Fala galera, Rafa Mito na área aí, trazendo para vocês dessa vez uma atualização aí que houve aí essa semana do Star Wars Battlefront 2, uma grande atualização que envolveu Stormtroopers e um novo herói. Finalmente, Anakin Skywalker está jogado. E aí, quem comprou as caixas dos novos Stormtroopers, eu comprei todas, recebeu atualizações dessas caixas, e aí eu tenho 17 loots para abrir aqui, beleza? Que eu vou abrir no vídeo também. Então esse é um vídeo também de abertura de loot, beleza? E aproveite para deixar aquele like maroto aí no vídeo aí se você curtiu o canal, beleza? Se não é inscrito, se inscreva para não perder nenhuma série e nenhuma notícia de game. Aqui embaixo nós temos na descrição todas as séries que a gente fez no canal aí para vocês verificarem e estarem se divertindo, beleza? Então, beleza, aumente o som, expanda a tela e vamos lá, sobe a vinheta, Mitu. E então, galera, vamos aqui abrir as caixas primeiro. Eu ganhei muitas caixas, cara. Vamos abrindo aí a primeira caixa. E a caixa é. Deixa eu só conferir aqui uma coisa. Tá tudo certo. Sei que não tava gravando. Vamos lá, a primeira caixa é. Assalto, aparência do 327 Corpo Estelar novo. Top! Do pesado agora, hein? Do pesado nós temos 91º corpo de reconhecimento. Novo. É muita caixa. Mais um do pesado. 212. Vamos ver. Batalhão de ataque. Muitas caixas. Centésimo quarto batalhão. Olha, top esse aí. Coleção iniciante de legião. Vamos ver aqui. Essa aqui é bonitinha, vermelhinha. Olha, vem um monte aí. Olha só de loot. Ganhei uma duplicada aqui. Todos duplicaram, mas são atualizações deles, olha só. Todo batalhão. Do especialista aqui. São atualizações das próprias vestimentas que eu já tinha, né? Centésimo quarto batalhão. Olha, eu gostei dessa roupa aí, viu? Vou ativá-la aí. Mais outro loot. 41º corpo de elite. E vamos mais um loot. Outro lootzinho. 91º corpo de reconhecimento. Segundo batalhão, eu desativei o som porque vocês sabem como é direitos autorais de Star Wars e Disney, né? É complicado. E depois eu vou fazer uma gameplay com o novo herói, o Anakin Skywalker. Então fique esperto aí, vou abrir os loots aqui pra vocês verem. Especialista aí. Ganhei várias novas armaduras por os Stormtroopers. Eu queria ter feito o vídeo antes, o vídeo antes, né? Mas o Origin deu problema, ele teve que desinstalar o Star Wars e reinstalar ele novamente, né? Vocês sabem como é essa Origin horrível, né, cara? E é complicada. 91º corpo de reconhecimento. Estamos terminando os loots. Pesada aparência.
O menu ficou meio amarelo, ficou diferente também nessa atualização, ficou muito melhor, tá muito bom. Essa coisa amarela aqui tá muito top. Tem uns loots vermelhinhos ali que vão vir coisa boa, hein? Pesada aparência e uma caixa diária, que é a caixa diária do game, normalmente traz 500 créditos, né? Se todo dia você abrir o game, você ganha 500 créditos automaticamente. Agora vamos lá, coleção do Ulha. Tem que comprar essas paradas aqui. Eita, 60 mil créditos, mano. 60, 120, 180, 180, 240. Caramba, são muitos. Muitos para comprar. Não vou comprá-los agora, porque eu quero ativar o bonitoso aqui, Anakin Skywalker. E eu vou desbloquear o herói agora. Desbloqueado Anakin Skywalker. Ele vem com duas aparências? Olha, vem com o Manto Jedi também e esse normal. Cara, o Manto Jedi é muito top, hein? E tem um normal também. Que também tá style, hein? Deixa eu inspecionar aqui. Quero ver aqui se ele. Olha lá, mano. Ele tem até a cicatriz lá. Tem até a cicatriz do filme lá, ó. Muito top. E o manto eu vou desbloquear, que eu gostei do manto, cara. Agora jogar Jedi com o manto. Então eu vou desbloquear o manto logo. E vou equipar o manto Jedi. Opa, deu um erro aí básico, mas já voltamos. Certo, nós temos mais StarCraft, pose de vitória. Estou pronto. Agora vou te pegar. Adiante e atento. Olha, o adiante é muito top, mano. Então eu vou desbloquear 2.000 créditos. Gostei dessa pose e eu vou ficar com essa pose aqui adiante de batalha. Os emotes. Eu tenho aqui. Chama isso de solução diplomática? Solução diplomática. Agora a diversão vai começar. Diversão vai começar. Obi-Wan vai me matar. Obi-Wan vai me matar. Um Jedi muito sábio uma vez disse: nada acontece por acaso. É, quem foi esse maluco? Chama isso de solução diplomática? Agora a diversão vai começar. Esse é boa, vou desbloquear agora esse. Agora a diversão vai começar. Olha, nós temos vários espaços agora, hein? Gostei, hein? Chama isso de solução diplomática? Solução diplomática é top também. Chama isso de solução diplomática? Provavelmente mudou a forma que se faz o emote, né? Obi-Wan vai me matar. Gostei, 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 gostei. Agora ele descobriu a nova forma que se faz emote, né? Vamos ver as classes aqui. República Galáctica que foi atualizada. Cara, temos vários, mano. Vários, vários, vários. Olha só. Não são poucos, são vários. Top, hein?
Bom, parece que os pesados também é a mesma história e todos da República Galáctica. Tem esses de Legião que estão fechados, a Guarda de Coruscant, que são aqueles que. Bom, vamos escolher logo, né, galera? Então, assalto. O assalto. Pelotão de Rangers. O pesado. Pesado vai ficar com. Eu gostei desse. Mas esse também é muito top, hein? Vou botar esse aqui. O oficial. Vamos lá ver a aparência dos oficiais. Olha, tem um oficial agora que nem um Stormtrooper. Gostei. Oficial da Marinha. Top esses oficiais aqui. Gostei. Pelotão de Rangers. Curti, curti. E vai ficar com esse aqui, oficial, mano. Gostei do Stormtrooper oficial. Especialista. Gostei aqui do especialista. Corpo de reconhecimento. Top, hein? E sem mais delongas, vamos agora a gameplay do bonitão. Vou jogar aqui o arcade. Arcade personalizado, batalha em equipe. Vou botar a equipe aqui na Boom mesmo. Hangar do Palácio, sem saudades, também da equipe de jogador. Só heróis? Só heróis. Aqui é só pra testar aqui o poder. Cara, sensador. Jogar só com heróis. Vamos lá. Vamos lá aqui ver como é que está a gameplay do bonitão do Anakin Skywalker. Aí o load aí meio demorado, mas normal, perfeitamente normal. E vamos lá jogar com o Anakin. Antes vamos ver as cartas dele. Tenaz, Anakin Skywalker tem saúde máxima aumentada. Então vai até 200. Anakin, golpes extremos. Anakin Skywalker causa mais dano com seus ataques com sabre de luz. Aumento de dano com sabre de luz. 25. Muito boa essa carta. Pressão. Ataque impulsivo causa mais dano. Aumento de dano. Controle a força. O raio básico do furor heróico é maior. Raio aumentado. 5. Represália. Sempre que Anakin Skywalker derrota um soldado inimigo, recupera 20 de saúde. Sempre que derrota um inimigo, recupera ainda mais. Muito bom. Vou utilizar esse aqui. Vou utilizar esse aqui. Lutador Feral. O tempo de recarga do ataque possível é reduzido.
Vamos lá. Atração. Puxão dominante tem um alcance maior. Força bruta. Furo herói causa mais dano básico. Gostei, hein? Puxão dominante causa 50 mais de dano quando um número mínimo de alvos é afetado. Gostei. O número mínimo diminui aqui, né? Aí, causando 50, causa bastante, né? Cara, que carta foda. Aí, eu gostei desse furor heróico aqui. Deixa eu ver habilidades aqui. Ataque. Olha, tem quatro habilidades, cara. Anakin, vamos ver. Ataque brutal. Rompendo a guarda do oponente, causando dano alto. E rompe a guarda do oponente? Muito bom, cara. E apelão. Puxão dominante. Anakin puxa os inimigos à sua frente para um ponto central, deixando-os expostos a ataques. É tipo do Kylo Ren, né? Furor heróico. Anakin é mais resistente a ataques enquanto a habilidade estiver ativa. Ao libertar, o cara fica resistente. Ele empurra os inimigos para longe de si e a força desse ataque é multiplicada ao dano que ele normalmente teria recebido. Olha só! Retribuição. Os poderes do Anakin se intensificam sempre que ele e outros aliados próximos são atacados, aumentando até o momento que ele libera toda a sua fúria, punindo todos os inimigos à sua volta. Olha só! Meu Deus! Vamos ver qual é do Anakin Skywalker. Ignore uma transmissão do Mestre Wind. Isso é muito injusto. Olha. Agora a diversão vai começar. Ah, então é assim que seleciona. Aperta F2. Chama isso de solução diplomática? A pergunta é: onde é que eu diminuo o sabre de luz? Bom, isso eu vou ver em outra hora. Cadê os inimigos? Cadê os inimigos, fera? Top, mano, joga com Anakin. Muito top jogar com Anakin Skywalker. Toma-te. O Retribuição ele não fica ativo toda hora, né? Aqui você carrega e salta, ó. Muito louco, mano. Muito louco mesmo. Que isso, mano? Aqui é muito forte, cara. Muito nerfado. Cadê? Olha, ela é muito top ela aqui, mano. Tchau, otário. Olha, vocês, meus amigos. Cara, que apelão aqui, hein? Cara, muito top. Cara, queria fazer uma retribuição. Como é que eu carrego retribuição, hein? É, só atinge de perto, né? Metade dos inimigos e o meu retribuição ainda não está carregado. Ah, mano, eu tenho que tirar os meus soldados. Que ataque, hein? Que ataque fantástico esse.
Nossa senhora. Quem é? Quem é? Você, miguxo. Muito noob. O cara me deu um socão. Cara, eu tenho muitos aliados, cara. Pelo menos não estamos em Malasquera. Muito fácil aqui. Aqui, descanse um pouco. Top, hein? Top esse ataque, hein? Que diz... Cara, o Anakin é muito apelão, cara. Muito apelão mesmo. Quem é esse maluco? Tá me acertando já. Tchau pra tu. Cara, tá quase carregando a minha retribuição, ó. Muito louco, Anakin, cara. Muito louco mesmo. Retribuição não pegou, né, galera? Vou voltar aqui ao menu e vou tentar ativar o retribuição pra gente poder ver todos os ataques do Anakin, né? Antes de terminar aí a nossa gameplay. Lembrando que eu tirei o som, que é para não ter problemas com direitos autorais. Só desmontando o tamanho da equipe do jogador. 0, tamanho da equipe inimiga 10. Vou aumentar um pouco essa dificuldade aqui. Recarga de habilidade. Vou botar aqui rápida, só pra gente testar, beleza? E vamos lá. Ver se agora vai a habilidade final do Anakin, né? Carreguei até a metade ela, né? Vamos ver se agora vai toda. Bom, pelo menos não é um bar. Bom, sou só eu agora. Tô defendendo tudo aqui. Tchau pra tu. Pô, quem tá me acertando? Pô, tá aqui. Tchau pra tu. Perdi um. Vamos ver se é habilidade. Pô, reinicia a habilidade, ó. Que sacanagem. Caramba. Ver se assim eu consigo carregar a habilidade.
Quase chegando lá na habilidade retribuição. Agora deu, hein? Como é que eu utilizo ela? Aí, ó. Nossa, que top a habilidade, hein? Agora vamos acabar com o game. Ih, me matou. Acho que vocês viram que top habilidade, mano. Espera, que isso? Ninguém me disse que seria tão fácil. É, aqui é um bom lugar pra ficar. Guardar os caras. Aqui eu tava muito exposto. Muito bem. Caramba. Está. Tchau para vocês. Tchau para tu. É tipo um teammate essa retribuição, cara. É uma habilidade fodástica, cara. Ó, a retribuição não tá ativa ali. Agora tá, né? Olha o que ela faz. Caramba. Top, hein? Acho que essa não é uma daquelas situações em que temos a vantagem numérica. Tchau pra vocês. Tchau pra vocês de novo. A retribuição enfoca os caras, cara. É muito louco esse ataque. E aí, cara. Tchau pra vocês, bebês. Deixa eu simplificar as coisas pra você. Faltam 9. 9 bonitinhos. Posso dar uma palavrinha? E aí, trouxas? Faltam 2. Vou morrer agora. E foi! E essa é a gameplay aí do Anakin Skywalker. Espero que vocês tenham gostado.
Esse momento é bacana vocês darem aquele like maroto no vídeo. Se não é inscrito, se inscreva. E até a próxima atualização de Star Wars Battlefront 2. Um forte abraço e até a próxima. Falou!